convidado de hoje é um dos maiores empreendedores e um grande visionário. Ele é dono da marca Polo Wear, a maior marca do Brasil, Roberto Reston. Obrigada, amor, por estar aqui hoje comigo. Num casamento a gente tem que ter alguém que te inspire, e ele é minha inspiração. O meu grande marido, Roberto, vai contar um pouquinho da sua trajetória e como começou a história da marca mais famosa do Brasil, a Polo Wear. Atrás de um grande homem sempre tem uma grande mulher. Ai, que lindo! Então, eu comecei muito jovem, né? Desde os 13 anos. Eu já trabalhava com meu pai no interior, em Jundiaí. E com 24 anos, eu, assim, resolvi ter a primeira loja minha em Jundiaí, numa cidade do interior, que não tinha praia. E eu montei uma loja surfwear e streetwear chamada Hot Point. Foi assim, case de sucesso para a cidade. Na época não tinha shopping, isso nos finais dos anos 80. E foi um sucesso, até hoje nós temos, né, dentro do nosso grupo. E assim, ali naquela região de Jundiaí, Campinas e Sorocaba, Piracicaba, assim, a marca é bem assim, comentada, é bem assim, falada, é um case. E não bastasse, né, veio assim, a minha grande inspiração, que foi a Polo Wear, né? Ele realmente é um visionário, porque ele entrou bem no momento certo do homem, né, que estava um novo homem que mudou de comportamento. O homem começou a cuidar da barba, começou a cuidar da sua autoestima, começou a cuidar da beleza, né? Começaram a criar produtos só para homens, né, que antes era um preconceito, e de repente o Roberto veio com a Polo Wear, que trouxe mais... Conta, deixa eu te contar, gente, porque eu amo tanto, sou apaixonada. Porque pra mim, homem que usa Polo Wear, gente, é o homem. Diferentemente da Hot Point, que foi um case na região, a Polo Wear foi um case nacional, né? Então, hoje nós estamos aí com 150 lojas, 34 franquias e temos aí mais de 1.200 clientes multimarcas. E o diferente, que é importante eles saberem, que o Roberto participa de tudo, gente. Então, de cada produto, se preocupa com a modelagem. Então, assim, é muito difícil. Você vê que é muito amor mesmo envolvido, né? Pela marca, pelos seus clientes. Isso é respeito, né? O que eu falo para as pessoas, quando a pessoa tem amor e respeito pelo que faz a diferença na vida das pessoas. E o Roberto é isso, né? Eu que sou esposa dele, estou ao lado dele e acompanho, ele sempre se preocupa com o cliente. Se o cliente vai estar feliz usando a Polo Wear. Tudo que é feito com muito amor e carinho, você tem um resultado muito bom, né? Então, esses detalhes, a gente tem uma camiseta básica, que é um case, mas ela tem um cuidado de ter um fio especial, de ter uma gramatura especial, de ter um bordado. Então, assim, a gente tem assim, essa preocupação com a qualidade, né? E, logicamente, a gente tem aquele preço justo, né? Qualidade com preço justo. É o sucesso da Polo Wear, né? Em pouco tempo, né? Nós tivemos a loja aqui no Itaim Bibi, que a gente começou aqui na Rua João Brito, em 2010. Já há 11 anos e a gente já está com 150 lojas.
E no momento agora da pandemia, com as lojas fechadas, né, que eu falo mais uma vez que ele é um visionário, você lançou uma linha, né, conta essa novidade que está sendo um sucesso além do Basic, e até que tem o Júlio Rocha como garoto propaganda com a família. Sim, nós fizemos, veio essa pandemia que a gente não esperava, né? Nós fizemos aí uma campanha no Canyon, né, no sul, e nesse momento a gente usou muito a linha Comfort, né, porque a gente está ficando mais em casa, né, está ficando mais família, ficando em casa, e a gente quis passar liberdade, né, passar um momento de liberdade, de ficar em casa, de conforto, roupas mais leves, tecidos especiais. E também fizemos aí com o Júlio Rocha, fizemos um trabalho maravilhoso, que a gente é um case de sucesso, as nossas cuecas, que a gente, assim, no e-commerce, a gente vende assim, a gente é um dos itens que é em primeiro lugar de vendas, e a gente está assim estourando, e o Júlio Rocha foi o nosso carro-chefe ali, com o garoto modelo. A Paulo Air é isso, né, gente? É para todos, né? Eu estou toda de Paulo Air aqui, ó. Estou toda de Paulo Air, porque Paulo Air também tem roupa para as mulheres, viu? Roupas lindas, incríveis, e principalmente você que está fazendo home office, quer o conforto, quer preço justo, você encontra na Paulo Air. Exatamente, assim, a Paulo Air é a roupa da família, né? Então, e assim, com preço justo, né? E assim, a vantagem que tem é que é feito por brasileiros, né? E com aquele status de gringo, né? De uma marca gringa. Isso é bacana, né? Porque assim, você não precisa pagar mais caro para ter uma roupa muito legal, né? E vamos falar do perfume, né, gente? Tem um perfume, o Roberto vai falar melhor, depois eu dou um toque, aquele perfume que eu amo, o perfume Robert. É o quinto mais vendido do Mercado Livre, é um dos perfumes mais vendidos no Brasil, né? Esse aqui, Robert, né? Não podia ter um outro nome mais bonito, né? Isso a Adriana também ajudou nesse projeto. Esse perfume aqui, olha, quem usa não deixa de usar mais, porque assim, e assim, fora assim, o preço é assim, justo, né? Então é muito bacana, é um sucesso, é um case de sucesso. Também na plataforma do e-commerce é um campeão de venda, porque é preço em reais, gente. Então é bem mais em conta do que um preço de um perfume estrangeiro. Fora isso, também a gente tem os projetos sociais. Isso é muito importante. E desde quando eu conheço o Roberto, nós estamos falando de empresário, mas eu tenho que falar do ser humano, né? Ele, além de ser um grande visionário, um grande empreendedor, ele é ser humano, gente. Ele se preocupa com as pessoas, com o próximo, sempre trabalhou com ações sociais incríveis. Ele está com várias ações, junto com Renda na Rua, que tem um projeto social com os moradores de rua. Tem várias ações que a gente faz, né? Tem com o Grendac, Gerando Falcões, com o nosso amigo Edu Lira. Mas assim, e tem uma ação social assim que assim, eu visito muito as lojas, né? E teve num momento que eu visitei a loja que eu encontrei um garoto, né, um menino de 4 anos com um problema de síndrome na cabeça, o Gabriel. E foi uma paixão muito grande, né? Ele lá de Atibaia, e ele se identificou muito com a marca, com os jogadores, e assim, foi uma sinergia muito grande, né? E ele entra na loja, ele fica alegre, né? Então, é Gabriel, e eu coloquei ele como imperador, né? O Dia das Crianças, que assim, é uma coisa que me comoveu bastante também, né?
Gabriel foi diagnosticado com uma síndrome aos 3 meses de idade. Síndrome essa que os médicos eles sugeriram que o Gabriel não ia falar, não ia andar. Ele teve uma afeição muito grande com a Paulo Wear, com o pai, né, usando a marca, né, no logotipo. Ele ficou acariciando o logotipo e após esse evento, assim, ele virou um fã árduo da Polo. O Gabriel, quando percebe que está chegando perto da loja, ele fica extremamente agitado. Encontramos com o Roberto, que é o presidente da marca Paulo Wear. Ele convidou o Gabriel para ser o embaixador da campanha do Dia das Crianças. Nós ficamos muito felizes pelo convite e muito mais o Gabriel por ser tão apaixonado pela marca. Tem projetos também com futebol, né? Que eu vejo que a Apollo está sempre envolvida, principalmente os jogadores que estão começando, então eles estão sempre patrocinando, ou grandes times também. Sim, a gente tem um projeto aí, né? Fizemos aí o ano passado e retrasado com o Palmeiras na Arena, né? E sempre também no Globo Esporte estamos vestindo os apresentadores, né? E também a gente teve uma grande felicidade do apresentador do BBB, o Thiago, também usando produtos. Aliás, o Thiago do BBB ama a Paulo Wear. Sempre ele está vestindo Paulo Wear, sempre. Eu fico lá vendo, meu Deus, ele só usa Paulo Wear, porque ele tem bom gosto, né? Aquele homem é maravilhoso, tem bom gosto. Então, assim, foi também uma grande felicidade para nós e a gente vai conquistando, né? E fazendo aquilo com amor, carinho, dedicação, ter um cuidado, né? Só trazem bons resultados, bons frutos, né? Agora, Rô, tem muitas pessoas que querem saber como começar. Queria uma dica sua como empreendedor, visionário, até um momento difícil, que é um momento difícil da gente investir no Brasil, mas assim, eu gosto muito da palavra que eu uso, que o Roberto fala da crise, né, tire o S, então eu gostaria que você desse uma mensagem para as pessoas que estão assistindo, que fala, poxa, eu quero ser um Roberto, né, eu quero começar, o que eu posso fazer? Dá uma dica para eles. Assim, eu acho que a pessoa primeiro tem que se identificar com aquilo que ele gosta, com aquilo que ele tenha a vontade de fazer. Porque às vezes a pessoa, eu vejo muita criança, eu quero ser jogador de futebol, quero ser o Neymar, mas não tem essa aptidão, né? Às vezes, eu quero ser dono de loja, mas ele não... Assim, ele tem que se identificar naquilo que ele tem aptidão mesmo, naquilo que ele... E se ele conseguir transformar naquele desejo dele em uma coisa que ele gosta, que ele faça com amor, com dedicação, com vontade, só trazem bons resultados. Porque às vezes, você me acompanha em algumas situações. Às vezes eu estou sábado nas lojas, eu vou visitar, você sabe muito bem. E tem amigo meu ligando que está na sauna. Pô, você tá... Eu falei, mas eu gosto do que eu faço. Eu faço com amor, carinho. Eu gosto daquilo, eu gosto de visitar, gosto de ver. Então, não basta assim, eu quero ser... A pessoa tem que se identificar naquilo que ele tem a vontade, tá? Então, isso é o mais importante. E você como empresário, empreendedor, então vários empresários que estão me assistindo, um momento tão delicado que todos nós estamos passando, o que você diz para eles? Como passar, enfrentar essa pandemia? Pós-pandemia também. Pessoal, a pandemia está um momento difícil, né? Eu também fico preocupado, porque você vê, né? Eu fico ansioso para abrir, mas ao mesmo tempo, com o número de mortos, eu fico, não é o momento, né? Porque, assim, eu acredito que, em primeiro lugar, é o ser humano, né? É a saúde. Isso é o que, para mim, é o que vale, né? A gente está com dificuldade, sim. É lógico que já está fazendo quase um mês aí, e abril também está complicado. A gente aí está fazendo
o que pode aí para saldar, né, que eu faço a parte financeira também, né? O que a gente está fazendo aqui nesse momento que a gente trabalha com moda é o e-commerce, né? A gente está trabalhando o e-commerce, o WhatsApp, nas lojas, mas assim, tá tímido pelo que a gente precisa. Mas é aquilo, assim, que estamos conseguindo fazer, que nem eu tive até um fornecedor aí, falou, Roberto, por favor, me arruma aí 10 mil reais só para dar para o que comer. Então, nesse momento, o que está valendo é isso, gente, assim, rodar para sobrevivência, né? Se cuidar muito, né? Respeitar, né, o distanciamento, assim, respeita, assim, não curtir balada, não curtir funk, né, e assim, tudo passa, vai passar e a gente vai estar num grande momento aí, se Deus quiser, e vamos dar a volta por cima. Eu sempre digo que a gente, assim, vai atravessar o rio, né, e vamos conseguir vencer. Já passamos por uma, né, nós estamos na segunda e conseguimos, né, amor? Amém. Parece que não, nós somos casados, mas é muito difícil a agenda dele. Mas hoje eu tive o prazer de tê-lo aqui ao meu lado, aqui no programa do Talk da Adri. Estou muito feliz por isso. Eu volto a repetir, atrás de um grande homem sempre tem uma grande mulher. Foi muito gostoso esse bate-papo, ainda mais estando com a minha princesa. E espero voltar mais vezes. Muito, porque tem muitas histórias, tá? Eu já estou falando só de um case de sucesso, mas tem muitos cases de sucesso do Roberto aqui. Tá bom, gente? Muito obrigada. Um beijo. E não esqueça de se inscrever aqui no canal, hein? And now it's time for the beginning of something new.